carrega demais com ele. De repente, Paulo, acho que naquele esquema de lá pro terceiro, quarto jogo da série, escapar, se tem, né, uma outra coisa muito importante que tá sendo muito desbalançando muito pra um lado ou pro outro, aí acaba passando, mas enfim. Já tá aí, o Olaf tá banido, como você vinha falando, não vai passar. O Luffy tá colando aqui com a gente. Bora, guys, vambora, que tamo no pique. Vambora, o Tolas nos acerta mais uma vez com esse ban no Olaf. É um ban que não pode deixar, até porque a INTZ escolheu esse lado vermelho, então pode eles puxar. Poderiam... O Colossus estava apontando para a sua maravilhosa careca aqui. Pra quem não tá vendo essa belezura, vamos ver o draft aqui, tá um pouco... Tá confuso, pra mim tá confuso. Se liga, o first pick foi em Rell, aí a Lissandra e a Kai'Sa foram selecionadas. E do lado da INTZ, a seleção foi em LeBlanc, Vi, e agora eles estão cogitando a Zeri. Tá fechada a Zeri, então vamos retornar aqui. Na VKS, os picks são Rell, primeiro pick, Lissandra e Kai'Sa. E nos picks da INTZ, do lado vermelho, aí na direita da sua tela, são LeBlanc, Vi e Zeri. Só pra deixar bem claro aqui, pra ninguém ficar confuso. Vai no Radinho, confia na nossa Cal. Tamo trio aqui, confia na Cal. Ó, banimento agora na segunda fase, do lado vermelho. A equipe da INTZ baniu o Viego, é um ban importante tirar esse pique do Grell. E a resposta da VKS foi em cima de Rumble. Estão apertando um bocado lá a parte de cima do mapa. É. Aí, ó, pra você poder ver na tela do Damage. Tá aí, agora tô falando. Sim. Agora temos imagens. Temos imagens aí, então o último ban tá sendo realmente da Ingrid ali. Por parte da INTZ, então a INTZ focando nesses bans da jungle pra permitir dar valor a esse pick da Vi, realmente. Sim. Eles escolheram bem cedo essa Vi. Mas... então claramente é uma estratégia pra deixar o Yamp no conforto. Mas o Maokai tá aberto, né? É isso. E a Hell pode ser jungle também, né? Justo, beleza, jungle. Se bem, cara, que falando de damage, eu acho que essa Hell vai pra ele. É um pick muito importante pro damage essa Hell. A gente sabe que é um conforto muito grande. A gente tá vendo aí na telinha os banimentos ao vivo. O pick de Alistar ali pela INTZ. Então Zeri e Alistar vai ser a bot lane da INTZ. Vai ter porradaria. O Alistar, ele gosta de fazer esse desengage contra a Hell, de ter um pouquinho de agressividade, apesar da Zeri querer farmar um pouquinho. É um pique que, já que a gente falou do Viego, que é importante tirar da equipe da VKS, pô, o Demi já amassou na semana passada com esse Alistar. Então, deixar esse pique no Nia, que é um pique forte pro Nia, e ainda ter a possibilidade de tirar isso do damage, claro que provavelmente ele fica com a Rell no meio dessa brincadeira, mas tá tudo bem, né? Vai ser Rell suporte ali, pelo que a gente tava vendo no draft. O Demon estava escolhendo ali a parte da jungle, né? Então provavelmente a Hell vai ser realmente suporte. Vamos ver qual vai ser então o último pick da Cade. Faltam 5 segundinhos ali para eles locarem. Xin Zhao aqui seria... Tá locado. Xin Zhao então pra Cade é um early game que é bem agressivo. Estilo do Grell. O Grell gosta de fazer essas jogadas. Então Xin Zhao contra a Vi, uma gameplay... Urgot Last Pick da INTZ. Urgot pra responder esse Renekton que tá na mão do Gigo. O Renekton do Gigo, semana passada, sobrou. Sobrou muito. Galera, a gente teve um pequeno probleminha aí na tela de Pikiban, mas a gente mostrou tudo pra vocês na tela dos jogadores, melhor ainda, pra você poder conferir, acompanhar o CBLOL. De feed ao vivo, direto da Arena CBLOL. Você vê, dá problema, a gente faz melhor ainda do que a outra tela. Tem tela de jogador aqui, a gente vai dar um jeito, Grantardão. Tá, vamos lá, vamos falar um pouquinho. Xin Zhao, bicho. Xin Zhao. Então vamos dar um parecer aqui, só pra fechar a comp. No lado da Cade, então, Renekton, Xin Zhao, Lissandra, Kai'Sa e Hell. Uma comp zona bem padrão, ô Colossus. Sim, início de jogo legal, agressividade. A equipe da INTZ tem lá no top o Urgot, Vi, LeBlanc no mid. E na parte de baixo, Zeri e Alistar. Essa é a lineup da INTZ. Eu gostei bastante, tá aí na tela. Eu gostei do que eu vejo ali, tá? Alistar vaquinha, pra mim é sucesso. Mas não tá com croma rosa. Errou. O cara tá com o cabelo rosa, não vai colocar o croma rosa? Boa, verdade. Boa. Falha de entrosamento. Boa observação, Lupe. Boa observação. Galera, as composições estão armadas. A gente vai acompanhar então a entrada já direto pra Summoner's Rift. Vamos ver exatamente como eles vão performar. Como é que tá esse time da Cade em relação a dano? Vai depender dessa Kai'Sa? Eu acho que eles têm que azeitar o jogo deles já de cara. Eles têm que acelerar, têm que abusar desse Xin Zhao. Na semana passada, o Grell, né? Eu ia falar o Xin Zhao, mas o Grell ficou basicamente mais lá pro topside. Ele deu muita atenção pro Gigo, grande parte
dele ter ficado forte foi por essa grande atenção, e ele meio que esquece o damage. Então eu acho que o plano da Cage é: vamos jogar mid top no early game, deixa o Trigo escalando, e se for pro fim de jogo, o Trigo carrega nós. Mas isso encaixa um pouquinho com o que a Mesa Análise falou, né? Porque um grande ponto, um grande confronto pra essa série é Gigo contra ZZK. Então é bom dar atenção mesmo, né? Isso. É o confronto. É o confronto, e o ZZK já escolheu o seu God, que deu muito certo contra o Weiser, em termos de lane phase, beleza, não conseguiram a vitória. Abaçou. Mas foi um pick bem poderoso, só que dessa vez contra a Renekton. É, e aí se você pensa na INTZ, eles meio que têm essa policy de seguro na parte de baixo. Eles também, a INTZ, olha pra Zeri do Ninja, e aí inverte a brincadeira, porque a Zeri do Ninja é quem mais recebe atenção do caçador no começo do jogo. Tá acima da média de presença do caçador aos 20 minutos, então eles podem fazer o snowballar e falar: Ninja, carrega nós, vambora. Tá aí, meus amigos, o que você queria na tela, Arena dos Campeões, tá tudo pronto, tudo certo, composições fechadas e os jogadores já posicionados para esse início de partida. O Grau aqui na parte superior vai passar aquela lente, vai dar aquela limpada, Gigo dá de cara com o ZZK, o jogo começa tenso, tá valendo, meus amigos. É, como eu falei, vou repetir mais uma vez, é o jogo mais importante do ano, cada vez que essas equipes... Vira o disco aí, maluco. Desculpa. Então vou virar. Caraca, mané. Se vira... Sete vezes a mesma coisa, tu fala... Desculpa, tô ficando velho. Não, eu repito muitas coisas. Você essa sabe jogadinha, como é, né? Essa jogadinha que o Grau fez é importante pra, pro Gigo ter um controle da Bush ali na top lane logo de começo, então ele impedia que tivesse uma sentinela pro Gigo realmente controlar. Só que o Grau começou na parte de cima do mapa, fez o Gigo dar esse lixo, então provavelmente o Gigão vai ter que se virar um pouquinho aqui no começo do jogo. Alô, Rafa, tá aí na arena? Trouxe uma entrevista pra gente? Sim, senhores, estou aqui com o Von. Von, vocês trouxeram uma comp agressiva para esse primeiro jogo. Xinzhao fazia um tempinho, um certo tempo que não aparecia aqui. Por que Xinzhao? Xinzhao é um pique de conforto do Grell e no nosso planejamento de draft ele já fazia sentido contra os campeões que a NTZ está acostumado e que eles acabaram mostrando no draft. Enquanto danceu o draft, a gente já sabia que ia ser Xinzhao pelo conforto dele e pela comp. Boa sorte aí nesse primeiro jogo. Pessoal, com vocês. Obrigado, Rafa. Obrigado, Von. Vamos acompanhar como é que fica. Vocês estão vendo a pressão que o ZZK tá dando pra cima do Gigo. O Gigo não consegue farmar. E pior ainda, não consegue nem pegar a experiência. Ele não pegou a XP. Por conta do lixo, ele chegou atrasado na lane. O ZZK zoneou ele dos primeiros três minions a serem eliminados aí. Então o Gigo já começa muito atrás, não só em farm, e vai ser atordoado. E foi puxado! Já forçou o flash! Sem esse flash, ele tava morto! ZZK com esse urgote. Volta a dar trabalho aqui no CBLOL. Começa o domínio da top lane do ZZK, é o que a gente tá vendo. E ó, o Yamp também tá chegando lá na parte superior. Se ele chegar... É dive, se ele ficar... Eu não sei se é pior ele pegar agora ou se ele pegar depois do recall. Voltou. Mas é que depois do recall o Gigo vai estar full HP aqui. Eu não sei se ele consegue divear depois. É, realmente ele já saiu. Se o Gigo tivesse ficado, aí dive... E aí acabar o jogo dele, porque ele tá com dois minions aqui, Cosmos. Sim, é muito pouca coisa. Se complicou muito no começo do jogo a opção, e aí foi também facilmente lida, porque se o Gigo demorou, a equipe da INTZ sabe pra onde o Grau vai. O Nosfero já botou uma sentinela ali nas acuâminas, então eles viram o Grau passando pra parte de baixo. Eles têm completamente no radar o caçador da VKS. Dá pra dizer que é um desastre pro jogo da Cade? A gente tá falando, o Gigo é um dos pilares do time, talvez o jogador mais importante do time. Tá sendo amassado nesse início de jogo. Foi muito delicado esse lixo realmente, e em contrapartida quando a gente olha pro bot, não é como se a bot lane da Kayle tivesse pego uma vantagem por conta de não ter dado lixo. O Trigo e o Damage aqui estão completamente iguais em termos de CS e a Ninja Kiwi, estão até um pouquinho, muito pouquinho atrás, o que é ótimo pra Zeri, ela quer realmente farmar e escalar. Então assim, logo de começo essa primeira decisão foi um pouco delicada e talvez não tenha sido tão boa assim pro time da Vivo Cage. E pra mim agora o Grão vai ter que se apresentar lá na parte de cima, lembrando que o Gigo não tem mais esse flash por causa daquela jogada no 1 contra 1. Fatalmente o Grau vai ter que se apresentar e eles acreditam que a Cade já espere que o Yamp esteja de olho no matchup do top. Exatamente. E aí, quando ele se apresentar, olha a sentinela que a gente tem ali na parte de cima da jungle da aí, Cade. Ó. Então aí, eles ó. Já sabem do Grau. E não é só essa, o Loop. Tem outra ali nos arbustos também. Então, por qualquer rota, por onde o Grau possa chegar, ele vai ser visto. Ele vai ser visto. Ele passou a sentinela, então ele acha que ele não foi visto. Porque a ward estava bem antes. Aqui o Grau pode achar que ele não está sendo visto, mas ele realmente vai só dar essa cobertura para o Gigo colocar essa wave debaixo da torre. Então tá tranquilo. E agora, peraí, é o Grell que deixou a sentinela, só que pelo posicionamento do Yamp, não sei se ele vai ser visto. Ele tá indo um pouquinho pro meio agora, agora sim, agora sim.
Vai aparecer? Tá aí, ó. O Yamp vai aparecer. O time da Cade sabe que o Yamp tá aqui pela parte superior do mapa. O jogo fica nessa posicionamento. É um jogo tenso nesse sentido, sim, porque a top lane tá muito volátil. Sim, qualquer um que... A gente viu, se o Gil pegar uma vantagenzinha, ele pode arrebentar o jogo. A mesma coisa pro ZZK. Lá na parte de baixo é meio que aquele jogo de scaling, né? Vai ficar aquele joguinho mais morno. Mas eu tô de olho nos suportes, quando eles saírem da lane. Não só no suporte quando eles saírem da lane, mas olha a vantagem de CS... É, um pouquinho aqui, curta, porque o Trigo vai pegar essa wave que o Ninja já tá abrindo. Porque a Zeri, a gente tem que lembrar, ela é uma campeã que antes do 6, ela é muito delicada, você realmente não tem tanta possibilidade de luta. E aí, quando eles pegarem nível 6, aí sim que eles vão ter essa possibilidade de luta. E é nesse momento que a NTZ vai querer brigar com o 6 da Vi e com o 6 da Zeri. Olha como o ZZK consegue dar um poke muito chato, né? Castigar na rota. Você viu o Trigo atrapalhando um pouquinho a questão... da volta da base do Nio. O Nio, então, demorou um pouquinho, ficou um pouquinho atrasado. Se você olhar no minimapa, você vai ver que o Ninja Kiwi já tá chegando na rota, enquanto o Nio vem correndo lá de longe. O ZZK continua zoneando o Gigo. Enquanto isso, a galera da Cade aproveita esse recall, essa volta da NTZ, e vai iniciar o dragão, o primeiro objetivo dessa série. Até a movimentação do damage anteriormente para parar o recall do Nio meio que... atrapalhou o recall sincronizado da INTZ e deu pra VKS essa prioridade aqui na parte de baixo. Mas a INTZ tem a prioridade pra cima. É, eles já estão se movimentando aqui pra parte de cima da jungle. É difícil divar tão cedo assim. O Renekton provavelmente já vai pegar 6, mas o Gigo tá com medo. O Gigo tá com medo. Ele não tem visão da INTZ aqui, eles vão esperar, lembrando que aparecer. Não, vai pegar essa wave, vai pegar o seu nível 6 e vai ficar um pouco mais tranquilo aqui pro Gigo. Tá, então o time da Cade faz o primeiro objetivo, faz aquele dragão, a galera da INTZ ganha um pouco de visão e controle na parte superior do mapa. Daqui a pouco, 1 minuto e 20 mais ou menos, vai ter o Arauto chegando. Vamos ver se os dois times vão vir pra buscar esse Arauto. Era um Dominus aí mesmo? É, um Dominus utilizado. É, não sei. Acontece. Aqui é pra comemorar, pra chamar a torcida. Cadê a peguei torcida? Nível 6, galera. Peguei nível 6, voltei base. Lágola está aqui para trazer as informações, estatísticas, curiosidades do nossa série. É isso, Gruntar. Boa tarde para você, boa tarde para todos que acompanham o CBLOL. Já que a gente está falando bastante sobre o impacto dos top laners dentro desses dois times, durante a fase regular, dois jogos entre as equipes, uma vitória para cada lado. Na vitória do time da INTZ, o ZZK saiu com uma grande diferença de ouro aos 15 minutos. E na vitória da VKS, foi a vez do Gigo. Então, vamos ver como é que se saem esses dois top laners agora. Será que foi melhor lá pelo topo, leva o jogo? Levar o jogo, não sei, mas quem tá levando facilita. A melhor aqui, facilita. E o ZZK tá bem na frente aqui do Gigo. Aquele começo foi realmente muito bem aproveitado pelo ZZK. Vamos ver só como que ele vai fazer esse trabalho pro Arauto, porque eles têm a vantagem no topside, mas precisa usar isso pra algum objetivo, porque o primeiro objetivo do jogo foi da Cade até o momento. Perfeito, perfeito. O time da INTZ, de qualquer forma, tá ganhando no farm em praticamente todas as rotas, vai. Tem uma diferença grande lá pelo topo, praticamente o dobro. Na parte inferior do mapa também tem uma diferença. No meio tá mais parelho, mas ainda assim a INTZ vai com essa diferença, com essa vantagem de ouro por conta só do farm. É, assim, só não foi um desastre completo pra equipe da VKS, porque o Gigo não foi punido por aquele flash lá no comecinho. Perfeito. Mas ainda assim foi uma grande quebra de ritmo que a equipe da VKS queria estar nesse ponto. Agora, vai todo mundo chegando aqui pra parte de cima, o Yamp já faz o objetivo, já começa, e a VKS vai ter briga. Vai ter briga, o Ninja quer briga, foi pra cima do Grell, só que ele foi travado, atordoado e eliminado, Fishmand, é pro Grell, o damage vai apanhando, também cai, na sequência o time da NTZ tá mais inteiro, eles querem o Grell, que tá com a vida muito baixa, mas o Gigo tá na backline, contra três jogadores, sempre ele, Gigo esmagando a galera da NTZ! Trigo pega uma eliminação, Ninja Kiwi tem que pular pra longe, não é perseguido pelo Greve, ele vai pra dentro da selva, busca o conforto, tá vivo, mas a Cade vence a primeira batalha. E aquele Dominus não fez falta alguma, tava disponível de novo e o Flash também estava disponível, a VKS sai com 3 abates e vira esse começo de jogo. Uma ótima primeira luta aqui por parte da Cade, uma luta de detalhes, o Nia não tinha feito seu nível 6 enquanto o damage tinha, então ele ficou vendido no lance ali no seu primeiro engage, o alistar do Nia, enquanto que o damage com seu nível 6 parou toda a backline da NTZ de dar o follow-up. Já a gente vai ver no replay enquanto a Cade finaliza esse Arauto e aí concretiza uma bela de uma vantagem aqui no começo do jogo. Aqui, agora no replay. Olha o Nia nível 5, ele dá esse primeiro engage e ele fica vendido. Enquanto, olha na parte de cima da tela, o damage ele para 4 jogadores com o seu WR. Sensacional, sensacional.
esse engage do Damage fez toda a diferença na luta, cara. Sim, aí o complemento do Gigo chegando também direto na backline, parando o Nosferos e o Ninja Kiwi. Os dois meio que não conseguiram dar aquela calibrada a mais. O Trigo com isso ficou livre. O ZZK, que poderia ter arrebentado a fight, não teve essa oportunidade toda. E agora lá no top... Vai ser uma troca de carícias aqui. Ou não, sim, não, hein? Filho. Lentidão no Gigo, ele tem que tomar cuidado, vai segundos, vazando um pra segundo. Lá. Tá. Passou aqui. O passinho muito do perto, Gigo muito salvou. Muito perto. Mas olha o Yamp. Aí, vai dar nada, agora vai dar mais nada. Ó, na situação toda, o time da Cade levou vantagem. Pegou um abate a mais e pegou o Arauto. É, a Cade dá essa respondida, mas assim, o top não amansou, não. O ZZK continua com uma vantagem gigante. O Gravitar tá chegando pra remediar. O Gigo tem o Dominus em 3 segundos. O ZZK vai ficar vendido, o Gigo vai baitando. Já foi atordoado, ZZK. Ele não tem flash. Daí ele não sai, meu amigo. Vai tentar alguma coisa, mas é abatido. O Gravitar pega a eliminação. Lá no bot tem engage. Um 3 contra 3. O Yamp vem correndo pelo Rio. O Rio usa o seu ultimate. Ele aguenta muito. O Nosferos é jogado pra longe. O Yamp vem no ultimate. Pega o Grel. Consegue o dano. E as eliminações. Pula pra longe. Tá vivo. Double kill na mão do Ninja. Ai, meu amigo. Ninja Kiwi consegue os recursos. E tá rodando o jogo do jeito que a gente falou. Abates nas mãos certas aqui, Colossus. Na Zeri, que precisava escalar. E aqui faltou um pouco de cautela por parte da Cade. Eles estavam fazendo aquela jogada na parte de cima, que foi ótima. Vamos ver no replay só como foi uma iniciação tão simples. Olha o posicionamento do Trigo. O Nia nem precisou gastar flash pra chegar nele. Sim, tranquilo. E o Grão ainda compra esse confronto e entra no que você falou. Eles estavam fazendo a jogada na parte de cima. Eles não vão ter a vantagem numérica na parte de baixo. Tem que ter cautela aqui o time da Cade. É aquele ponto que às vezes fica um pouco disperso, a comunicação às vezes não encaixa tão bem, porque o Grav tava fazendo a play no top, e aí às vezes o time não comunica também. Olha o damage vindo pra engage em cima do Nia. Tem mais briga, acharam o Nia, ele vai sendo derretido! Pula com flash, mas é perseguido, boa cabeçada, o Grav garante uma eliminação, o time da Cade. Fecha, fecha bem, consegue um abate. Pick-off de um lado, pick-off do outro. A Cade responde, vai pro dragão. A gente falou muito da presença dos top laners e do impacto, mas quem tá impactando o jogo nesse momento é o Grav. Tá presente em absolutamente tudo que a Cade criou no jogo. E é exatamente o estilo que ele gosta de jogar. Sim. Aqui. A Lissandra romeando, a Anne romeando. É o jeitinho que o Grav brilha. 3-0 já, numa campeã que consegue fazer muita play. E aqui o ultimate dele é essencial para esse jogo, porque é o jeito de deslocarem a Zeri, é o jeito de impedir que o Nosferos seja um campeão chato com essa LeBlanc, impedir a entrada da Vi. Então o Grav brilhando muito, fazendo essas rotações, e mais um dragão na conta do time da Cade. Olha o ZZK, o damage tá aqui, consegue atordoamento pelo ultimate, mas tem o teleporte da Cade, o ZZK, amigo. Vamos ver, tem o Nosferos chegando pra tentar ajudar, só que foi só um apoio moral. Se vira aí, meu amigo, mais uma eliminação a favor do time da Cade, que começa a se espalhar. O Trigo consegue acertar a exploradora do vazio, e aí o NTZ vai saindo. Aqui tem o Arauto no meio, bem na torre. Barrancadas garantidas, o time da Cade começa a gostar do jogo. Barricadas exatamente pro Trigo, que ainda tinha opção de entrar porque ele acertou a exploradora do vazio. O VKS agora sai, não faz aquele commit maior do que deveria, e o Gigo, na verdade, lá na parte de cima, com essa avenida pra conseguir mais ouro. Aqui, esses últimos 2 minutos de jogo foram muito caóticos, muitos abates lá e cá, e esse é o tipo de jogo que a NTZ historicamente não se dá bem. A NTZ é um time que gosta do macro, que gosta de experimentar o mapa, de fazer aquele lolzinho romântico, como diria o GSTV, e aqui a Cade impôs um ritmo que... A INTZ não tá sabendo lidar. Já foram 2 abates em cima do ZZK, e toda a vantagem que ele tinha criado logo no início do jogo foi pro nada. E é um ritmo de jogo que a VKS começou a impor no playoff. Eles fizeram exatamente o jogo assim. Eles do nada dão uma acelerada dos 10 até os 15 minutos e conseguem 1, 2 boas fights e vão daí pra gerar um snowball dentro do jogo. O time na fase regular passava nos 15 minutos em média negativo. Nos playoffs passa com 1.200 de ouro aos 15. É muita vantagem. Os números do Colossus aí apoiando esse argumento que realmente a Vivo Cage, ela tá impondo um ritmo de jogo que tá muito acima do comum aqui. Esse early game mais caótico é o jeito que o Grel gosta, mais em cima do ZZK. Ah, não pegou. O W não acertou. E aqui vai ter o Arauto aqui 1 minuto, hein?
E os times já vão buscando visão. E o Up deu de cara com o Grell, só que ele tem o apoio do Neo. O Grell tem que tomar certo cuidado. Por enquanto ele tá encarando. Sobrou o Ninja. Sobrou o Ninja. O Ninja vai ser encontrado, é eliminado. O Gigo escapa e o Grell tá no meio de todo mundo. Ele quer o Yamp. Vai garantir a levantada e a eliminação. A galera da RTZ vai sendo massacrada. Toda a Cade tá unida. Toda a Cade vai caçando o time da RTZ. Leo fica pra trás. É puxado. Eliminado. ZZK usa o flash. Tá debaixo da torre. Agora sim, numa segurança mais ou menos, porque a Cade tá explorando Gigo todo o mapa. Ah, bom. O Gigo foi só pra pegar os minions. Botaram a NTZ pra correr. E a terceira fight na sequência que a equipe da VKS ganha. Não é assim que a NTZ quer lutar, gente. Eles não estão usando a ultimate do Urgot junto com o combo da LeBlanc e também o dano e o DPS da Zeri. Eles não podem fazer essas lutas caóticas. É perfeito pra Cade, que tem muito mais movimentação. A ultimate do Xin Zhao impede ele de ser eliminado. Aqui a gente vai ver no replay como eles pegam o Ninja Kiwi um pouco fora de posição. Mas aqui, a NTZ vai pra cima do Grell, que tem ultimate, então o Xin Zhao não vai ser eliminado tão facilmente. Nossa. E aí depois pra cima do Gigo, que também é um Renekton com ultimate, não vai ser eliminado tão facilmente. E a NTZ se perde no caos que a Cade impõe dentro do jogo. É. Quero que você falava, Colossus, a Cade, essa composição é pra fazer isso aí que a gente tá vendo. Eu ia falar isso. Se o early game da Cade não foi perfeito do jeito que eles queriam, o mid game tá sendo exatamente o que eles precisam. Tá sendo exatamente direitinho da forma que eles querem. Eu queria chamar a atenção da jogada anterior, que o Greve não se afobou com os seus recursos. Ele usou o W, esperou o Ninja Kiwi purificar pra aí ele usar o Ultimate. A gente tá falando que é um jogo caótico, mas tá sendo bem calculado. Sim, aqui a gente tá pensando nessas jogadas e usando as oportunidades que eles estão criando. Aqui eles vão pro segundo arauto já do jogo, todos os objetivos neutros nas mãos da Cade. E o ZZK tenta fazer o seu trabalho de split. O Urgot ainda tem um campeão muito poderoso no 1 contra 1, mesmo estando um item atrás. E vai depender bastante dele tentar criar e usar sua ultimate bem nas lutas, porque aqui o ritmo de jogo que a Cade já impôs já deu a eles 3 mil de ouro de vantagem. Nós feras deu um apavor ali no Gravitar. O Gravitar usa toda a mobilidade da Lissandra, vaza, se afasta, tá em segurança, enquanto o ZZK tenta levar a torre no bot, mas o Gigo defende ela com unhas e dentes. Na real, Gruntar, os dois solo laners da INTZ estão dando apavoro nos dois solo laners da equipe da VKS no momento. E os dois estão sofrendo nessa side lane. Me preocupa um pouco mais pra frente isso daí. O fato do solo laners estarem sofrendo tanto assim. Mas será que a NTZ sabe fazer esse jogo de 1-3-1? Que a Loud fez no final de semana passada? É uma boa pergunta. De brincar, de explicar. Não é um jogo que eu vi a NTZ fazendo até o momento, Gritar. Não só isso, ó. Tem um arauto no meio. Vamos ver, porque essa torre, será que vai pro chão? Armou? Vai sim. Porra, ela vai pro chão. A pergunta é a seguinte. Será que o time da Cade não vai ganhar vantagem suficiente pra essa vantagem dos solo laners ir embora? Olha lá. Vamos pegar o ZZK, hein? Na sujeira pra cima do ZZK! Entrada do Trigo! Mas todo mundo foi pro alto, o Nia consegue ganhar tempo, ainda assim o ZZK é eliminado, a luta continua. Pegaram o Nia, ele usa o flash, tenta se afastar, double kill na mão do Grell e o time da Cade se afasta. Dois abates, de novo no caos. A INTZ não consegue expandir a fight, estender ela por tempo suficiente pro Ninja Kiwi espalhar o dano dele. Essa fight, se ele estivesse mais resistente, se o Ninja Kiwi tivesse mais tempo, a equipe da INTZ conseguiria virar. Mas essa frontline não existe ainda, o Nia não consegue tankar. E se não for o Yamp criando essas oportunidades, esse espaço com a sua ultimate, sempre vai faltar esse espaço para ter o dano. Até porque é um Xin Zhao, é um Renekton, é uma Lissandra. A Zeri tem uma dificuldade leve de dar dano aqui. Ela não fechou nem o seu segundo item. Não vai ser agora. Não é o momento da NTZ lutar. Eles têm que ter essa cautela e esperar um pouquinho mais. Porque lutando desse jeito, a vantagem de ouro da Cade já vai pra 4 mil com 3 dragões. É muita coisa. Sujeira pra cima do Gigo. Ele tá mal posicionado. O Fatiai fica pra longe. Ainda assim o CZK vai perseguindo. E sempre no limite, Gigo vai sair. É o Gigo 3.0, Gigo escapa, não esmaga. Tem jogada no Nosferos, teve que usar o flash, o damage vem fechando. Opa! Olé! O Nosferos vai saindo. Que jogada do Nosferos aqui, pode ser pegado no Trigo. Passou a exploradora do vazio, de novo ele tentou mas aqui agora caiu como. No colo do Grell. Mais uma eliminação a favor do time da Cade. Caiu a torre no bot dessa vez, o Gigo ganha muito tempo. Vai tentando escapar, fatiando e picando pra longe. Não. Vai perseguindo, não, o Gigo é o nosso Highlander do CBLOL, tá vivo de novo ele sai. Gigo escapa, mais uma vez ele sai de uma jogada criada em cima dele. A equipe da VKS ganha o mapa inteiro.
com 3 jogadores no top, eles fazem jogada e levam a melhor. Com 3 jogadores no bot aí, NTZ, não consegue nada, além de uma torre que já tava baleada. Tudo tá dando certo pro time da Cade. E olha o quanto que a NTZ tá atrás. Já existem recompensas em objetivos neutros pra mostrar o quanto que eles estão atrás. Aquela torre no bot deu um ourinho extra pra NTZ, o que é legal, mas ainda assim é muita vantagem. 5 mil de ouro, fora a experiência, fora todos os objetivos que a Cade tá ganhando na frente. Aqui a NTZ se encontra numa situação... Cara, vai depender totalmente dessa série de algum jeito carregar uma teamfight. Eles vão ter que encaixar uma luta, o problema é que fica mais difícil. 20 minutos o Barão vai nascer. Daqui a 3 minutos tem o Dragão, que é a alma pro time da Cade. Então a NTZ vai ter que lutar em situações completamente desfavoráveis. A galera da Cade tá muito bem no passe do jogo. Só aí, não pode dar mole numa luta. Não pegou no final das contas essa ward. O Grell... Ah, agora eles viram. Beleza. Eu tava... como vai? Já chamaram. É isso aí. Como vai? Já começou a fazer o Barão. O time da Cade inicia e força a NTZ. Vem pra uma luta que eles estão despreparados, que eles estão muito atrás. O Barão vai sendo feito devagar. Eles querem a briga. Eles querem chamar a NTZ pro posicionamento desfavorável. Se não vier, beleza. Faz Barão. Se vier, o time da Cade vem pra cima. Já vai na metade da vida do Barão por ali. Tá chegando o Nosferos pela parte de baixo. Vem o Nosferos e o Ninja faz o engage. Vamos ver a sequência, porque o Ninja vai tancando o Vigo, que já tomou muito dano. Barão foi feito, tá na mão do time da Cade. Só que a NTZ vem pra cobrar. Pega a primeira eliminação. Vem fechando pra segunda. A perseguição acontece. O Yump encontrou o Grell. O time da NTZ vem tentando cobrar o máximo possível. O time do Grell trava, ganha tempo. Ele tá invulnerável por enquanto. Vai saindo vivo. Yump fecha. Torre da nele. Acaba sendo eliminado. Caiu também o Trivius. ZK também vai morto. Um caos gigantesco, mas a INTZ cobra o Barão. Neutralizações aos milhares, a equipe da INTZ conseguiu o que precisava. Cessa esse Barão, vai ficar só o Dennis de vivo no final das contas. É um power play de menos quase 2 mil. E ó, é torre com recompensa lá no top, no é mid. Torre com recompensa aqui no mid. Mas todas as neutralizações, Lupe. Foi uma jogada desastrosa pro time da Cade aqui. Toda vantagem de ouro já se esvaiu, foi pra 1000 de ouro agora. E a gente não tá falando somente desses abates, esses neutralizados, mas o tempo que a NTZ compra de remover esse Barão do mapa. Porque agora não tem buff disponível pra Cade, a maioria dos jogadores foram eliminados, a gente tá vendo um replay como que, por conta da Cade tá fazendo Barão em 2 e tá tentando lutar em 3, o time fica desconexo. E tudo que aqueles que eles estavam criando com as jogadas sincronizadas, os 5 jogadores fazendo as jogadas, não aconteceu aqui. A Cade tava separada e é perfeito pro Urgot resetar com a sua ultimate, é perfeito pra Zero ter aquele espaço pra bater aqui. E foi um desastre. Sim. Um desastre completo pro time da Cade. Era tudo que a NTZ precisava. Uma luta pra poder equilibrar o jogo. E agora, quando a gente vier pra luta do dragão, a Cade tem muito mais condições de brigar. Estão 2 mil de ouro só atrás. O power play do Barão é de menos 2 mil. A galera da Cade não conseguiu o que eles precisavam. O ouro antes dessa luta estava em 4.300 a favor da Cade. Depois dessa luta a gente está vendo que o ouro diminuiu bastante entre os times. Grande lance aqui, faltam 15 segundos. 15 segundos para o dragão nascer. NTZ vai tentar essa briga e a galera da Cade vai tentar garantir sua alma. É, meus amigos, o jogo não terminou e NTZ conseguiu essas neutralizações e o Ninja Kiwi fechou seus 2 itens. Ainda assim, não é o suficiente para essa série amassar a fight. Aqui na parte de trás, o Trigo vai se aproximando. A NTZ fez aquela barreira e iniciou o objetivo. Tenta tirar a visão do time da Cade. Já iniciou o dragão. A Cade tá aqui pra briga. Nia! O Nia vem pro engage. Ele queria o damage. O Vigo tá fazendo a linha de frente. Ele aguenta muito. A galera da Cade faz a entrada. Garante uma eliminação. Mas também o Vigo morreu. Na sequência, a NTZ tenta brigar, tenta lutar. Vai o Nosferos pra um lado e pro outro. O Yamp ainda tá vivo, colado em cima do Grefta. De longe, o Nosferos garante o dano e o abate. Agora o Grell por ali, ele vai se posicionando, vai fugindo de um lado pro outro. Grell, herói! Winsal, meu amigo! Grell garante a luta e vem pra sua alma! Podia parecer que ele tava perdido, podia parecer que ele era o último guerreiro vivo, mas só precisa de um pra que ele desvire. Na verdade,
vivo, Cage Stars, vire a fight em NTZ, sim, vire história nesse combate. Que jogada do Grell, salvou essa luta e concede aí a alma pro time da Cage. Uma luta um pouco caótica, mas que foi boa pra NTZ no sentido de que a Zero teve bastante espaço pra bater e dar o seu DPS. A gente vai ver já já no replay como que foi o Grell salvando. A luta Sim. podia ter sido desastrosa. Não só o Grell também, mas a entrada do Grevitar, Sim, ele conseguiu o W e a ultimate em 4 jogadores. Ele completamente aniquilou o time da NTZ. Se não fosse o Grevitar e o Grell, podia ter sido aqui talvez fim de jogo pro time daqui. Sim, e de olho nessa entrada do Greve, porque a coisa começou esquisita. O Guido meio que ficou na linha de frente, ele foi muito atravessado, foi muito focado e foi consumido pelo Urgot. Mas aí o Greve ganhou muito tempo. No momento em que a INTZ estava se situando, estava saindo, o Greve dá mais um flash, prende todo mundo de novo e aí dá espaço pro Grell bater. Aqui, Colossus, eu sinto que a INTZ talvez não seja tão experiente nesse estilo de luta do Nosferus ser o cara que simplesmente para o plano. Esmaitado. É melhor que o Nosferus fique fora da luta, tirando o Grevitar. A gente vê a jogada aqui no replay, o Grell amassando o time da INTZ, mas como eu vinha falando... Ele já tava esperando, ó, o mouse foi reto na LeBlanc. Cara, que jogada. Ele sabia do detalhe da LeBlanc voltar no seu W, e aí ele consegue double kill, grita. Todo o time da Cage, na realidade, gritou ali, apoiando o Grell. Gruntar. Emocionou, legal. Fala comigo, Rafa! Exatamente isso que o Lupo falou, não foi só o Grell que gritou, não. O Grevitar tava pulando e comemorando também junto com ele. Era um momento muito decisivo, porque o time da Cade tinha acabado de tomar aquele revés do Barão. Agora eles conseguem a luta, conseguem a alma, vão ganhando espaço pelo mapa. Eles querem abrir 1-0 nessa série. Lembrando pra galera, se você chegou agora, meu amigo, esse confronto, essa melhor de 5, tá na parte inferior da tabela. Quem perder aqui tá fora. Quem vencer, segue no sonho. De olho nisso daqui, o Ninja tá numa situação mais... Ele tá mais longe, né? Mas a iniciação foi em cima do Nia, perdeu muita vida. Vai ter briga porque o teleporte chegando, o Nia tá praticamente fora da luta. O ZZK tá ficando ali de frente! Damage no engage sensacional! A galera da Cade se espalha pelo mapa e massacra o time da INTZ! São 3 abates pro Trigo. A equipe da VKS acha a briga que precisava, Gruntar. Eles vêm pra derrubar a torre, vêm pra derrubar o inibidor, só tem o Nosferus vivo. Eles vêm pra derrubar o jogo, meu amigo, porque daqui o time da Cage pode acabar. Será? Tem o teleporte chegando aqui, o Nosferus. Todo mundo pra cima dele, ele ganha espaço, vai buscar a cura. Agora o Gigo destrói essa torre, foca na segunda. Nosferus tenta ser um herói, mas ele é abatido. E tá lá o Ace. Na sequência, o GG! Vitória da Cade! E vitória com a cara da Cade dos playoffs. Esse início de jogo mais acentuado, mais rápido, mais letal. Meu amigo, que jogo do time da Cade, executando a sua composição do jeito que ela precisava. Um jogo, de certa forma, de recuperação de um início difícil, sim, lá pelo sim. topo. Um início difícil na parte inferior do mapa, quando você falou de farm. O time da Cade fez a composição deles funcionar, Colossus. Sim, o mid game deles foi excepcional. Eles sobraram no mid game. E a gente falou do caos, que a NTZ não gosta do caos, mas a Cade ama o caos. Foi criada no caos, nasceu no caos, Lupe. 1-0 pra Cade. Eles brilharam no caos, Gruntar, mas foi um caos calculado. O time da Cade sabia todas as jogadas e no draft mesmo eles já pensaram nisso. O combo de Lissandra e Xin Zhao, tá questão, vou jogar pra você esse combo aí, porque ele é clássico e o early mid game dele é muito poderoso, né não? Isso aí, Lupão. Lissandra com jungle de dano físico, Xin Zhao, Lee Sin. É muito eficiente e fácil de executar. E foi isso que a Cade trouxe para esse primeiro jogo, Tartaruga. Um jogo mais sólido, um jogo simples. Lissandra, Renekton, Xin Zhao, Rell. Cara, só aperta R, Tartaruga. Tô facinho, molezinho, draft gostoso. Não, eu gostei bastante do draft deles, porque eles pegaram campeões que a Vi não tinha nenhum target. A Vi não conseguia lutar ninguém ali, porque se ela lutasse qualquer um deles, ela não ia conseguir matar ninguém e eles iam conseguir voltar na teamfight e matar todo mundo. Então acho que foi bem esperto assim da VKS nesse draft pegar esses campeões que eles pegaram contra a Vi e LeBlanc. E Maestro, uma coisa também pra LeBlanc, né, pra parar ela nessa side, é importante ter uma parada que loca ela com uma Lissandra, como poderia vir um follow-up de uma Kai'Sa, porque a campeã é muito sabonete, como o Gruntar costuma chamar, mas você tendo uma Lissandra, você deixa a vida dela bem mais complicada. É, com certeza, acho que ela já é chata por si só, né, e aí com essa build estática também fica mais chata ainda, que ela dá só um hitzinho ali, uma pancadinha, mas agora tendo a Lissandra, eu achei que essa composição ficou não só boa pra lidar com a LeBlanc, mas também para lidar com a teamfight do Urgot também, né? Eu acho que o Urgot, ele precisa estourar um alvo, ele e a Vi, né? E aí eles tinham
muita coisa compra tempo. Xin Zhao compra tempo, Lissandra compra tempo, Kai'Sa compra tempo. Então, muito difícil, complicado pra NTZ executar. Ô, Tartaruga, semana passada aí, o ZZK, ele já trouxe esse Urgot, foi meio que um fator surpresa, pelo menos pro público, né, que não vê as skins e tudo mais. Mas hoje, a gente já viu esse Urgot semana passada. Vocês acham que a Cade já tava consciente? Pô, vamos pegar a Renekton e o cara vai responder com esse Urgot? Porque eu não manjo muito das matchups. Então, fiquei ainda mais surpreso também com esse Urgot voltando a aparecer hoje pro ZZK. Então, eu acho que esse Renekton foi um pick essencial, porque você acaba tendo uma lane phase já estável e você sabe que mesmo que ele pegue qualquer campeão estranho, Olaf, Urgot, essas coisas assim, vai ser um campeão que lida muito bem. Então, tanto ele quanto o Jax, assim, são campeões que conseguem lidar. E vai ser, acho que, crucial nessa série eles manterem essa estratégia. E, Maestrão, você já trabalhou com a Osh? Já. E agora? O que ele vai falar lá nos bastidores? Foi pra Red Room. O time da NTZ perde o primeiro jogo de maneira dura, onde eles escolheram um lado vermelho. O que, que a Osh tem que fazer agora, Maestrão? Eu acho que, conhecendo a Osh, conhecendo esse time da NTZ agora, eu acho que eles vão voltar pro fundamento básico, assim. Eu acho que a NTZ tem essa opção de jogar pela side com a LeBlanc e com alguns campeões, assim, de jogar um pouquinho mais pra lá e pra cá. Mas eu acho que eles vão voltar pro basicão, vão pegar uma teamfight um pouco mais forte, um pouco mais fácil de executar e vão começar a fightar. Eu acho que eles precisam priorizar um pouquinho mais os dragões também. Uma civilzinha, talvez, pro ninja? Exatamente. Acho que alguma coisa mais suave pra setar as waves do jeito que eles querem, poder juntar e startar as fights. Eu acho que eles são um time que, quando eles estão numa situação de disciplina, disciplinado, eles são um time bem forte. É, Tartaruga, porque agora nos números da partida a gente tá dando uma olhadinha. Era uma Zeri, uma LeBlanc que precisava de tempo pra essas estáticas, trabalhar, push e tudo mais. E, cara, a NTZ foi pro confronto, foi pro embate e a Cade não tomou nota. Pegou todos os dragões, foi pro Barão e foi um jogo com uma primeira vitória tranquila. É, então, a Cade surpreendeu bastante, porque eles, tanto pelo draft, até na execução do jogo, assim, eles conseguiram fazer teamfights muito boas, e eles conseguiram controlar o engage da NTZ, não deixar o Urgot burstar alguém, então isso foi muito bom mesmo. É, rapaziada, o time da Cade, então, confirma a sua primeira vitória, e agora, a gente tem que falar também sobre como que foram as jogadas, a gente já viu um pouco dos números, um pouco como foram as escolhas, mas, professor, um jogo que o Gravitar moveu bastante, deu alguns pick-offs, como foi essa dos 17 minutos ali, logo o ZZK tomando. O ZZK foi muito focado nesse jogo, teacher. Pois é, acho que apesar de ele ter toda essa prioridade no começo também, acho que ele conseguir esse counter, conseguir toda essa pressão, acho que ele sentiu todas as movimentações da equipe da VKS, que foi muito proativa em tentar parar os overs que ele normalmente dá. O ZZK, ele vai naturalmente, ele sempre avança muito, mas nessa jogada a gente até vê como acontece toda essa situação, que é muito complicada. Eu acho que tanto o Maestro e o Turtle contaram a pedra que eles, a equipe da NTZ não conseguia alocar alvos o suficiente. Essa compra de tempo era crucial para conseguir essas lutas e a gente vê que falta esse dano, falta esse DPS e acaba que dá em nada e a equipe da VK sempre consegue sobressair justamente pela nossa falta de dano. Mas nesse ponto aqui a composição da NTZ já tinha caído do penhasco, né? Não tinha muito mais como voltar pro jogo. E o ZZK, você comentou dos pick-offs, cara, é uma coisa pra NTZ como todo ficar de olho. Você focaram ele assim muito de propósito? Vamos tirar esse cara do jogo logo de uma vez? Acho que foi muito focado, tipo, foi estudado durante a semana, falou, pô, toda hora esse cara, quando tá com vantagem de wave, ele dá um passinho a mais e não tem cobertura da selva. E foi toda vez aqui que apareceu, o Yamp não tava por perto pra ajudar. Tinha 2v1, eles conseguiam chegar, um abate, dois. De repente, a wave que ele tava 30 na frente, não valia de nada. E o campeão que favorece ele conseguir fazer esses 2v1s é justamente o Olaf. Mas o Olaf tava banidão, então no começo, acho que no começo do draft ele foi banido, então acho que houve o banimento consciente, ainda mais que ele gosta do ele campeão. Ele joga de qualquer coisa como se fosse o Olaf, não dá. Então, exatamente. Então, se ele tá de Urgot, ele não consegue enxergar bem. Eu gosto dessa dinâmica do Urgot de trazer o pick, mas eu acho que a composição com tem dois que picks... jogar melhor. É, então, acho que esses picks que jogam mais pra side também, eu não acho tão interessante, assim. Acho que esse primeiro dash foi pra sentir um pouquinho, então a NTZ vai ter que adaptar. E aí o time da Cade tinha uma boa vantagem, já tinha bem estabelecida, e foi pra um Barão que aí deu um sustinho, tá? E a NTZ conseguiu cobrar quatro adversários, mas mesmo assim o efeito do Barão ficou pros guerreiros que conquistaram, que podiam ter utilizado melhor esse Barão pra chamar a fight aqui, não? Mas é aquela coisa, poderia ter utilizado a fight, mas acho que foi uma boa lição essa luta pra VKS, que não perdeu a ponto de entregar o jogo de volta, porque não perdeu o objetivo em si, e depois eles adaptaram, tanto que na próxima luta, que foi a da Alma, eles focaram em quem deveria, que é o Ninja Kui. O Trigo até foi um pouco demais, mas a gente vê aqui o que acontece se o Ninja ficasse livre nesse jogo, mas depois disso o Greve não deixou isso mais acontecer. Acho que foi aqui uma questão de falha de comunicação, da empolgação da equipe da VKS. Acho que quando eles começam o jogo muito bem, eu acho que eles tendem a fazer essas afobações, e eu acho que essa foi uma delas. Eles adaptaram muito rápido, que é um bom sinal. Claro, houve adaptação, mas eu acho que naquele momento do jogo o draft também favorecia muito. Então acho que era só realmente fazer o básico que eles conseguiriam fazer acontecer. Só que pra mim o grande ponto é justamente eles quererem fazer duas coisas ao mesmo tempo, sendo que não há necessidade. Eles podem simplesmente givar o Barão, porque eles têm a Kai'Sa
que falou up, tem o Xin Zhao que consegue acompanhar bem, então se eles só escolhessem ou o Barão ou a luta, acho que ficaria muito mais fácil e seria muito mais tranquilo pra eles fecharem a partida naquele ponto. É, professor, você falou em empolgação e tem dois caras aí que são muito empolgados pro lado da Cage, Tartaruga, que é simplesmente Grell e Grevitar, e a dúvida ficou muito em relação aos dois mesmo pra ser esse destaque, mas... meteu uma buildzinha um pouco mais pro dano, chamou ali uns engages legais, foi lá pro top. Vamos mandar pro Grevitar essa? Vamos, Tartaruguinha? Ah, acho que o Grevitar ele tá merecendo, assim. Esse game aqui, ele deu uns engages muito bons, assim. Ele segurou muito o engage da NTZ também, então ele merece. Acho que ele merece, assim, um MVPzinho. Então tá aí, maestro. Tá cravado MVP Grevitar, o grande líder, aparentemente, desse time da Cage. E, cara... gosta de um playoff também. Ele tá gostando de uns playoffs, vem crescendo o nível dele a cada semana, maestro. Gosta e tá merecendo destaque também, porque é um menino que tá chamando a responsabilidade, né? Eu lembro que quando eles ganharam a vaga da gente, ele veio falar, vou fazer valer essa vaga. Que legal. E o menino tá fazendo valer, assim. É um menino que eu gosto muito, um menino com atitude correta e que cresce em playoff também, então tá merecendo. E agora vocês como coaches do cenário, INTZ perdeu o primeiro jogo escolhendo o lado. Mantém esse side ou vai pra um blue side, tenta pegar uma rel, manipular pool de suporte? De AD Carry, porque o Trigo tava na zona de conforto dele, de atirador. Dá pra mudar o que daqui pra frente? Olha, pra mim, Blue Side 100%. Pra mim, pega Blue Side, volta a pegar o que é prioridade no meta, volta a ter o campeão mais forte pra teamfight, se quiser, por exemplo, garantir o Renekton. Ou, como a NTZ já fez algumas outras vezes, pegar o Blue Side e banir o Renekton, por exemplo, igual o professor comentou, né? De, tipo assim, tirar esses campeões de muito conforto e que o Gui faz tudo, vamos dizer assim. E aí poder jogar o jogo mais, tipo assim, voltar pro fundamento. Assim. E tu, Turtle, finge que você pulou o muro. Agora você é técnico da NTZ. O que você faz, Tartaruga? Não, eu pegaria Blue Side também. Caraca. E eu baniria o Renekton 100%, porque, como eu falei, se eles abrem Olaf ou Urgot, já dá pra ter umas matchup melhorzinhas, assim. Então, fazendo esse ajuste, eu acho que já é o suficiente pra dar uma winzinha pra NTZ se eles jogarem de jogo, obviamente. Vamos ver então se o Franklin Coutinho concorda com vocês ou a Oxão tem essa tarefa agora de escolher qual é o lado da NTZ pro próximo jogo, e a gente vai saber isso, qual é a decisão da NTZ logo depois do nosso intervalinho. Daqui a pouco estamos de volta.